Bom dia, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Queiroz e olha só, gente, como é que está aqui, ó, na boca da colmeia, a entrada aí de pólen. Essa entrada de pólen é basicamente devido a uma floradazinha que está tendo aqui na região, de principalmente de cajueiro e um pouco de algaroba. Só para vocês terem uma ideia do horário que as abelhas começam a trabalhar aqui, agora que é por volta de 6 horas, e olha só a movimentação na boca das caixas, entrando pólen, né? Mas não é sobre pólen que a gente vai falar hoje. Hoje eu quero conversar aqui um pouquinho com vocês sobre o que eu considero os 6 pilares da criação racional de abelha Apis para ganhar dinheiro. Se você concorda comigo ou não, deixe nos comentários. Se você tem outra coisa que você acha que é importante, também não esquece de deixar nos comentários, porque isso é muito importante a gente estar dialogando. E assim, gente, eu costumo responder todo mundo que faz pergunta aqui no canal. Então, se você tem alguma dúvida, faça a sua pergunta, porque com certeza eu vou estar respondendo aqui para você. Só fica atento para você não fazer pergunta em comentários de alguém, porque nesse caso eu não sou notificado. Faça sempre no comentário novo, de preferência no vídeo que eu postar do dia, se possível, na primeira hora que eu postar. Com isso você garante 100% de certeza que eu vou lhe responder. Principalmente se você for inscrito no canal e tiver com o sininho de notificações ativada. Ah, e a gente também vai fazer uma revisão nessa colmeia, porque eu vou aproveitar que ainda tem um restinho de florada, tem um restinho de zangão na natureza, para fazer algumas divisões. E eu estou preparando esses enxames. Porque chega uma época dessa, gente, é diferente do início da safra. Eu tenho que ter um pouco mais de atenção, principalmente para escolher uma colmeia que não só esteja forte, mas como também esteja equilibrada. E antes da gente abrir a colmeia, fazer essa revisão, vamos falar aqui um pouco, né, sobre esses pilares da criação racional de abelhas Apis. Isso é muito importante a gente estar comentando isso, só que tem assim os pontos chaves e que eu considero essencial para você ter uma boa produção de mel e que muitas vezes são ignoradas. Então vamos para o primeiro ponto. E o primeiro ponto, gente, é o melhoramento genético. Não só para a produção de mel, mas para a produção de pólen, própolis, cera, também do que diz respeito à sanidade do próprio enxame, da resiliência, da capacidade dele responder ao manejo pré-safra, vamos dizer assim, se é que você faz. Para quem pensa que fazer melhoramento genético é difícil, gente, não é difícil. Você pode fazer internamente a partir das suas capturas, ou você pode fazer introduzindo genética, mesmo que africanizada, de outros criadores, criadores mais antigos que já tem genéticas boas, genética forte, e com isso obtendo também bons enxames, aumentando a sua capacidade de produzir o que você quer. Depois eu quero me aprofundar um pouco mais com vocês sobre essa questão do melhoramento genético, porque as pessoas veem como algo complicado, mas não precisa ser complicado. Se você sabe quem produz, sabe quem não produz, você une quem não produz com quem produz e depois multiplica quem produz. Muito simples de responder, muito simples de resolver essa questão e fazer o melhoramento genético dos seus enxames. Já um outro ponto que é muito importante também, gente, que eu considero um dos pilares da apicultura racional, da criação racional de abelha, é a troca da rainha. Não necessariamente todos os anos, né? Alguns defendem fazer a troca todos os anos, mas no primeiro sinal de que ela está velha, a partir do momento que ela apresenta falha na postura, baixa da produtividade, ou o enxame começa a se tornar problemático por algum motivo, você vem e faz a substituição da rainha, você troca a rainha e com isso você tem uma rainha nova. E por que que a troca da rainha pode ser considerada como um dos pilares da apicultura? A rainha nova, gente, ela tem uma capacidade de postura bem maior do que uma rainha velha. E também elas enxameiam menos. Elas têm a ânsia de enxamear bem menor. Isso porque os feromônios dela ainda estão bem aguçados, postura elevada, e isso vai regulando a colmeia de tal modo que ela não enxameia. Então, a troca da rainha é um dos pilares também da criação racional de abelhas. Agora a gente vai estar aqui abrindo essa colmeia, fazer uma revisão nela. Como eu sempre falo, é muito importante fazer, aplicar fumácia com antecedência para evitar que as abelhas possam ficar agressivas. O horário também, gente, é muito importante. Não fazer barulho excessivo, não usar perfume forte e sempre se posicionar nas laterais ou atrás da caixa e colocar fumaça com antecedência. Todos esses cuidados são muito importantes.
Aqui, gente, é um enxame que está praticamente completo, mas eu estou tentando ao máximo ver se eu consigo deixar ele completinho para a gente estar fazendo uma boa divisão desse enxame. E aqui nela já puxaram bastante cera aqui. Esses quadros aqui, ó, gente, eu vou jogar para lateral. Não, esse quadro tem cria, gente. Não é legal deixar ele aqui. Olha só, né, gente, como é que tá esse quadro aqui, ó. Forradinho de cria. Muito alimento, ó. Pólen, néctar. Então eu vou deixar esse quadro aqui onde ele estava, nessa posição. E esse quadro aqui vai ficar também na mesma posição que ele estava. Vou colocar ele aqui. Vamos olhar aqui os demais, né? Olha só, gente, a cera que eu tinha colocado intercalada, já vi a rainha ali, ó. Puxando muito bem, né? Eu estou alimentando, então elas puxam. Olha só onde é que tá a rainha. Olha só, gente, tá entrando, mas tá entrando mesmo muito pólen. Aqui a rainha, ó, pra quem não viu ainda a rainha. Tá entrando muito pólen uma hora dessa aqui. Isso é bom, né? Inclusive tem até pouco néctar. O enxame deu uma crescidinha. Principalmente por conta dessa entrada de pólen. Florada de cajueiro, principalmente. Olha só, puxando a cera. Vou inclusive fazer outra alimentação aqui para ela terminar de puxar essa cera. Só o enxame está muito bom, gente, e eu na realidade estou aproveitando nesses, né, enxames aqui. Estou com tempo, sei que ainda dá para fazer umas boas divisões e a gente vai estar fazendo essas divisões. Olha só o enxame como está bem equilibrado, bem forte, os quadros bem cobertos de abelhas. Cera nova, ó, toda puxando agora. Por causa dessa entradazinha aí de néctar, tá entrando. Néctar e pólen, principalmente de cajueiro. Olha só. Muito bom. E aqui, gente, ó, só uma cera que elas não fizeram nada nela. Essa cera, eu vou dar uma intercalada nela. Aqui já tem uma que elas iniciaram, né? Vamos colocar pra cá. E essa aqui eu vou colocar aqui. E até então a gente tinha falado do segundo pilar, né? No caso, a troca da abelha rainha, que eu considero muito importante também. Se você concorda comigo ou não, deixa aí nos comentários. Quer incluir outra coisa? Deixa aí também nos comentários. Ah não, essa lâmina de cera, eu disse que ia dar ela. Aqui na lateral. Porque tem crias também aqui na lateral. Thank you.
entrar bem aqui. E o terceiro pilar, gente, que também é muito importante, que o apicultor tem que estar muito atento a isso, que a gente viu aqui que tem a vontade, não é? É a troca da cera, cera nova. A abelha rainha, ela não gosta de fazer postura em cera velha. E sempre que a gente troca a cera, acaba sendo muito, muito importante para evitar que o enxamei, para que a rainha possa fazer uma postura bem uniforme, uma grande postura. Porque, gente, uma abelha operária, ela leva em torno de 20, 21 dias para nascer. Se a gente for contar aqui os quadros, eu tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso não é à toa. Se a abelha rainha for fazer postura nesse quadro, ela vai passar pouco mais de dois dias fazendo postura nesse quadro. E se a gente for contar, ó, vai dar 20 dias e com a sobrinha aqui ela vai conseguir fazer a postura. Então se ela começar a fazer a postura aqui e vir, que ela não vai seguir essa sequência, né? Quando ela chegar nesse quadro aqui, aqui já está no ponto para ela fazer postura de novo. É por isso que tem esse número de quadro. E aí a troca da cera se torna importante, porque você vai eliminando aquelas falhas que existem na sua cera. Porque um quadro de cera velho elimina essa área, a abelha rainha está fazendo postura. Um quadro torto, faltando um pedaço. A frente, que muitas vezes elas roem um pouquinho para facilitar a entrada de ar. E tudo isso, se você não estiver atento e fizer o maior esforço possível para sempre deixar a cera nova, uma cera bem puxada, pode ter certeza que a coisa não vai ficar tão boa. Então agora eu vou estar aqui fechando o enxame, deixar ele em paz, né? E ter isso em mente, né, gente? A troca da cera é muito, mas muito importante mesmo, por essas questões que eu acabei de abordar aqui. Então faça sempre a troca da cera, porque esse é um dos pilares da criação racional de abelhas Apis. Isso é muito importante. Bom, e um outro pilar da criação racional de abelhas Apis, quem quer produzir mesmo mel e viver da apicultura, é o manejo pré-safra. E muitas vezes até mesmo o manejo que a gente chama de entre-safra, né? Para evitar que enxames vá embora, evitar que os enxames fiquem muito fracos. Principalmente para quem cria abelhas no semiárido. Tudo isso é muito importante você estar observando, principalmente fazer o manejo pré-safra muito bem feito. Isso vai garantir que quando chegue as primeiras floradas, os seus enxames estejam grande, com uma quantidade de abelha razoável, capaz de fazer grandes coletas de néctar e pólen no espaço curto de tempo, que é as floradas, principalmente as primeiras floradas, geralmente elas são muito curtas, elas são mais curtas do que o normal. Então, isso é muito importante. Pelo menos aqui na minha região, a primeira florada que vem é a florada do marmeleiro. É uma florada grande, intensa, mais curta. Se os enxames não estiverem prontos, quando os enxames estiverem começando a ficar fortes, se você deixar por conta deles, a florada já está acabando. E aí você tem que esperar aquela florada de plantas rasteiras, né? Daquela florada que também é boa, muito intensa, demora um pouco mais, mas é muito dependente de que o inverno se prolongue. E aqui nem sempre isso acontece. Então, quem quer produzir mel é melhor garantir logo nas primeiras floradas. Então, o manejo pré-safra ele é essencial. Existem várias formas de fazer isso. Você tem que testar, porque várias coisas influenciam no resultado. Como, por exemplo, aqui, que a gente acabou de observar aqui, a entrada de pólen é essencial. E muitas vezes, a maioria das pessoas recomendam só fornecer xarope. Funciona. Funciona, mas depende de algumas coisas e a entrada de pólen é uma delas. E aí, nesse caso, você também tem que fornecer uma ração proteica para você ter um resultado maior e melhor. Já um outro pilar da apicultura e que é muito importante o apicultor estar atento quanto a isso também, é do que diz respeito à adequação de espaço. Porque, gente, no início da safra, quando a florada é intensa, está entrando muito néctar, está entrando muito pólen e o enxame está crescendo, se você trabalha com abelha africanizada, rainha nova, trocou a cera, pode ter certeza, você vai ter que dar muito espaço para os seus enxames, porque se você não fizer isso, ela vai enxamear e você vai deixar de produzir mel. A adequação de espaço, ela funciona no período da safra, dessa forma, né, você aumentando o espaço dentro da colmeia,
fornecendo áreas para a rainha fazer postura, seja tirando quadros com alimento da câmara de cria, seja colocando mais melgueiro, você tem que dar espaço, porque senão você pode perder muito. E a partir do momento que você dá espaço, você garante que você não vai perder abelhas para enxameação, por exemplo, e o seu enxame vai continuar crescendo caso seja necessário. Então, fornecer espaço é um dos pilares da apicultura e vale muito a pena você estar atento quanto a isso também. E agora, gente, a gente vai aqui falar um pouco de outra coisa que não deixa de ser tão importante, que é fazer um planejamento das atividades também. É um pilar, planejamento financeiro. Eu diria que até 99% dos criadores de abelhas, de pequeno a médio, muitas vezes até os grandes, fazem a atividade sem fazer nenhum planejamento. E isso, gente, é muito importante, porque quando você colhe o mel, se você não tiver um planejamento, você subentende que aquilo ali é todo seu e você pode gastar do jeito que bem entender. E o planejamento financeiro, o planejamento estratégico, ele acaba sendo importante para o apicultor saber se de fato está ganhando alguma coisa, saber quanto de fato pode gastar, por quanto pode vender o mel. Porque assim, gente, se você fatura 100 mil, 50 mil com suas abelhas, com seus apiários, boa parte desse valor são custos operacionais, custos de produção, e você precisa saber. A própria depreciação das caixas tem que estar embutido nesse custo para você saber o que é de fato lucro. E aí, a partir daí, saber quanto você precisa, a partir desse planejamento, né, claro, e a partir da quantidade de recurso disponível, você saber quanto vai reservar para a safra seguinte. Tudo isso é muito importante e você tem que estar atento. Então, esses foram os 6 pilares da apicultura, da criação racional de abelhas, e que eu considero muito importante. Se tem alguma coisa aqui que você considera importante que eu esqueci de falar, deixa aí nos comentários, porque isso vai ajudar bastante os nossos colegas que estão com dúvida, se estão desorientados, né, sem saber em que focar. Então, esses são os 6 pilares da criação racional de abelhas APS, ok? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Não esquece de curtir o vídeo. Um grande abraço e até a próxima.